Cutscene, guys. Cutscene. Let's go. Não, não tem cutscene. É só chegar e é porradaria mesmo. Nossa, trilha sonora. Trilha sonora, pessoal. Gusta, me ensina a jogar de escudo, Gusta. Acho que nessa estratégia de counter não vai dar certo não, hein, guys. Muito bom pro outro. Sangra, Relana, sangra! Morra sangrando, Relana, morra sangrando! Acredita, chat, acredita!